E aí, galera do canal Captura Sobrenatural, beleza? Ricardo Alves aqui com vocês. Galera, é o seguinte, ó, lenda nova, hein? Por isso que eu tô durante o dia. Olha lá, lá embaixo, lá tem uma casinha ali, ó. Beleza? Eu vou estar contando a história dessa casa aqui, galera. Vou estar entrando lá, mostrando ela durante o dia. Tô com o K2 aqui no bolso, vou dar uma passada por dentro lá, né? Aí vou estar contando a história dela aqui pra vocês. Mas é um lugar bem sinistro, muito assombrado, tá? Quem passou a história dessa casa aqui pra mim, eu tava passando por aqui, foi o seu Pedro, beleza? Seu Pedro falou pra mim da história dessa casa. E eu vou estar gravando lá agora durante o dia e vou estar voltando na madrugada aí pra ver se nós conseguimos alguma presença aí, beleza? O seu Pedro mora aqui do lado, galera. Eu não tô filmando, ele pediu pra não filmar, né? Nós respeita. Mas essa parte aqui, ó, ele falou, pode gravar tranquilo, né? Aqui não tem dono, não. Então eu vou estar entrando lá e vou estar contando um pouco da história pra vocês dessa casa, beleza? É, quem tá chegando agora no canal aí, eu convido a se inscrever. Se junte à nossa família aí, sejam todos bem-vindos. Deixem o like, galera. O like de vocês é muito importante, tá? Pro crescimento do canal. É, compartilhe também os vídeos aí, beleza? Então, vou descer lá agora e vou estar mostrando um pouco dessa casa pra vocês. Tamo junto, hein? Bom, galera, vamos lá. Deixar a motoca aqui, ó. Certo? Olha a vista daqui, galera, ó. Vista bonita, né? Deixa aí nos comentários aí, ó. A vista daqui de cima é bem bonita, ó. Lá embaixo, lá, ó. É, mas a história da casa, em compensação, é muito pesada, né? Vou descer lá, tá mostrando ela por fora aqui, dando uma geral nela. Vou entrar lá dentro também, mostrar por dentro, certo? Aí vou estar contando a história pra vocês do que aconteceu nessa casa aqui, que o seu Pedro passou pra mim, beleza? Então vamos lá. Cachorro ali começou a latir. Vamos. Ó, galera, ó. Tô no meio do nada, né? Tô bem longe de casa. É. A casa, galera, é uma casa pequena, tá? Ó. E tá com as rachaduras bem feias também, ó. Essa casa aqui tá condenada, né? Vamos entrar lá. Vamos tá contando a história dela pra vocês. Ó. O mato também tomou conta dela em volta, ó. A moto eu vou deixar lá em cima mesmo. Não deu pra descer com ela aqui, galera. O barro ali tá muito fofo, né? Acho que eles vão plantar alguma coisa aí. Então, se for pra me descer de moto, eu vou acabar caindo. Mas nem é tão longe não, né? Só uma ladeira só. Vamos lá. Mostrar a casa tudo aqui por fora. Ó. Beleza? Casinha bem sinistra mesmo, pequena, né? Vamos. Vamos entrar lá, ó. Né? Vou estar entrando lá e contando a história dela pra vocês. A única entrada que tem é essa, galera, ó. O mato aqui, né? Tá bem grande. Dá licença! Só vim fazer um vídeo. Da casa é bem pesado, hein? Ó, tem um fogão ali, ó. Nossa, tem até fogão na casa ainda. Casa, galera, ó. Dá pra ver que é antiga, né? Esse tijolinho. Ó, a parede aqui tá fazendo uma curva, ó. Ó. Tá condenada essa casa aqui, hein? Lá
logo, logo ela vai pro chão, ó. Os tijolos lá embaixo tá até saindo. Vim gravar aqui de noite. Tem que tomar esses cuidados também, né? A casa tá pra desabar, ó. Dá licença. Olha o tanto de piso, de chão, aqueles pisos de madeira antigo, ó. Olha, tudo entulhado aqui. Deixa eu ligar o K2 aqui. Vamos ver. Liguei. Tá dando um sinal ali. Não. Tá parado. Mas a casa é pesada, galera. O clima aqui dentro, ó. Nessa parte aqui. Dá licença. Nossa, velho. Olha a rachadura ali. Fogão aqui, ó. O clima aqui dentro é pesadão, hein? Dá licença. Bom, galera, vou falar a história dessa casa aqui agora, beleza? Seguinte, seu Pedro passou pra mim aqui, que é o seguinte, aqui já morou duas famílias, certo? Morou duas famílias aqui já, pai, mãe e filhos, família, normal, né? E as duas não conseguiram ficar nessa casa, beleza? Olha que vista bonita daqui, velho. Olha. Bem bonita a vista daqui, ó. Mas bom, vamos voltar aqui. As duas famílias não conseguiram ficar aqui. Por quê, galera? Diz que essa casa, ela tá amaldiçoada, certo? Ele não se sabe se foi outro morador que morou aqui, que fez isso com essa casa. Não sabe o que aconteceu. Ele só me passou que as duas famílias que moravam aqui não conseguiram ficar aqui. Ele conhece as duas. Elas foram embora dessa casa. Uma foi para outra cidade. Ele tem contato com essas pessoas até hoje, tá? E essas pessoas, ele falou para mim que conversou com ele. E os últimos moradores daqui, aí ele falou para eles que nunca mais morou gente aqui. Já faz uns 12 anos, ele falou que ninguém mora aqui mais. Beleza? E daí, o que acontece? Aqui, quando morava essas famílias, acontecia muitas coisas estranhas aqui, galera. Muitas coisas estranhas. Coisas demoníacas, que não tem explicação, certo? Parece que quem morava aqui dentro dessa casa, alguma coisa que tem aqui, alguma força dentro dessa casa, que eu tô sentindo aqui que o clima dela é pesado mesmo durante o dia, não queria essas pessoas aqui, entendeu? Tipo, não, alguma força que tem aqui dentro não queria essas pessoas morando aqui, certo? Então, acontecia várias coisas estranhas. Quando eles iam dormir de madrugada, a janela, eles passavam o trinco assim, ó. Casa antiga, tá vendo? O trinco. Isso aqui abria sozinho, começava a bater, né? Como que explica? Se eles vão dormir e deixa o trinco assim e os negócios começam a abrir e bater sozinho, né? Esse tipo de coisa. A porta também acontecia isso. Aqui era um quarto, ó, certo? E daí, eles iam dormir e acontecia isso. Outra coisa também, o teto aqui, ó, né? O teto, sabe quando tem alguém que está atacando um monte de pedra em cima do teto da sua casa? Faz blá, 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 aquele barulhão? Um monte de pedra mesmo, uma mãozada de pedra assim começa a atacar. Eles escutavam esses barulhos e acordavam no meio da madrugada, sabe? Eles estavam perdendo sono. Eles não viviam em paz dentro dessa casa. Não viviam em paz. Então eles perdiam o sono, acontecia isso. Aí os moradores saíam pra fora, não tinha ninguém lá fora. Não tinha ninguém tacando nada em cima do telhado. Eles já chegaram até a subir no telhado pra ver se tinha alguém lá em cima. Não tinha nada, sabe? E só esses barulhos estranhos, como realmente se tivesse alguém tacando pedra no telhado, sabe? Atormentava eles. Quem vivia aqui, galera, era atormentado, beleza? Perdão, aqui que eu dei uma enrolada aqui. Era atormentado,
certo? Então, alguma coisa que tem nessa casa aqui, não deixa ninguém ficar aqui dentro. E o seu Pedro, ele falou para mim que ainda acontece essas coisas, que de lá da casa dele, que é bem próximo ali, ele escuta aqui às vezes de madrugada. Só que ele nem vem aqui perto, né? Ele ainda falou para mim, rapaz, mas você vai gravar ali à noite? Eu falei, não, eu vou, seu Pedro. Eu só quero mostrar, fazer um vídeo, mostrar mesmo se acontece alguma coisa, né? Senhor, bem simples, muito obrigado, né? Então, ele falou que às vezes ele vê de lá. Ele vê, só que ele nem chega perto, né? Ele falou que nem chega aqui perto. Então, a história é essa, galera, beleza? Alguma força que tem aqui dentro assombra esse lugar e não deixa ninguém ficar aqui dentro, beleza? K2, deixa eu ver aqui, ó. Ó, K2 ficou parado, ó. Andei na casa inteira, o tempo todo parado, ó, certo? Mas isso também não quer dizer nada, né? Porque eu tô durante o dia, mas ele ficou parado, ó. Beleza? Só que o clima da casa aqui, dá pra sentir que é pesado. Beleza, família? Então, a lenda de hoje foi essa. Vou chamar ela de A Casa Satânica, certo? Porque acontece várias coisas aqui, ninguém sabe o porquê. Só que ninguém conseguiu morar nessa casa aqui, ó. Beleza? Então, essa é a lenda da Casa Satânica. Beleza? Vou subir lá, pegar minha moto e vou voltar aqui com certeza na madrugada pra tá vendo aí, galera, se acontece as coisas aí dentro mesmo, né? Porque eu acho que não é mentira do seu Pedro, com certeza não, né? Um cara, um senhor muito sério, veio e fez questão de contar a história pra mim, né? Então, com certeza eu vou estar vindo aí e vamos ver se nós pega alguma coisa. Beleza, família? Então, olha lá. A Casa Satânica. Beleza? Tamo junto, hein?